Sai, caramba! Fala, cambada de player, boa não, James aqui. Bora continuar nossa gameplay de Horizon Zero Dawn. Dessa vez, voltamos aqui para as missões principais. Fiz um monte de missão secundária, entrei para a Ordem dos Caçadores. E agora eu tô nessa missão aqui, ó. Rastro da chefe de guerra. Eita, achamos ali uns... da cá. Tá, os rastros vão pra onde? Aqui. Eles passaram aqui. É, vieram pra cá. Ninguém tá lá embaixo não, né? Aí escureceu. Passaram aqui. Ninguém cerrado morto. Será que foi a sombra? Ela pode estar por perto. Deixa eu pegar esse aqui rapidão. Catu, hein? Ixi. Sorte a sua que eu apareci. Um segundo a mais e aquele dente cerrado teria te rasgado ao meio. Meio segundo a mais e eu mesmo teria matado. Ah, então você é a chefe Sona? Val me pediu pra te achar. Ele protegeu o portão? Protegeu, bravamente. Eu ouvi matar uma máquina corrompida sozinho. Mas tá preocupado. Nossa tribo precisa de força, não sentimentos. Rastrei assassinos que atacaram a provação. Eu quero vingança. E você? Você não faz ideia. Mostre-me, então. Empreste sua força. Siga-me. Beleza. Bora lá. Deixa eu só... uma vasculhada aqui. Os assassinos estão atrás dessa elevação, escavando a terra maldita. O pecado dos antigos está enterrado naquele solo. Corruptores diabólicos. Conheço muito bem. Eu matei a Vigília da Mãe. Afirmação ousada. Vamos ver se corresponde a ela. Espera só um pouquinho. Vou ativar essa... pegar uns recursos aqui. Ter recursos nesse jogo é algo muito importante.
horas atrás, mandei valentes se esconderem nas árvores abaixo. Ao meu sinal, eles atacam. O inimigo e suas máquinas demoníacas têm maior número, mas nós teremos a fúria do nosso lado. Poderíamos ter mais que isso. Explique. A flama. Nós usamos para queimar. Eles usam para detonar. Foi assim que abriram esse fosso. Então ateamos fogo nela, e aí? Então vamos começar. Espere. Não se apressa. Me dá um tempo para tentar me aproximar. Se eu usar lutar, abra fogo. Tudo bem. Vamos ver o que sabe fazer. Ó. Os recursos da hora aqui. Tá. Vamos tentar. Tá vendo alguém lá em cima? Lasquei. Aí é palhaçada, galera. Quebrei Eloy. Não tem problema, a gente vai de novo. Tá, deixa eu ver. Eita, creio. Nossa, cadê o ataque vicioso, Eloy? Aí você me catimba, Eloy. Vamos recomeçar isso aqui. Agora eu quebrei ela de propósito. Vamos reiniciar isso aqui porque o ataque silencioso ali falhou. Deixa eu ver o lado de cá. Ela tá vindo atrás de nós. Ih! Caia! Essas bolinhas, por isso. É sacanagem. Tá.
Vai ser um. Tomando aí, ó. Na mosca. As máquinas diferentonas ali. Peraí. Vai pegar isso aqui não? Tenho que largar alguma coisa. Ah, essa é a armadilha. The Shock. Deixa eu ver os carinhos que eu catei aqui de cima. Fazer a limpa neles, né? Ah, não, tá bom, não dá pra pegar. Tô cheio. Caixinha. Materiais úteis. Beleza. E aí, pra onde que a gente vai? Os caras tá aqui cavar as máquinas antigas aqui, viu? Garra não, Eloy. Beleza. Não eram todos. Eu contei mais no massacre do bando de guerra. Se eu tiver que seguir a sombra imunda deles daqui até o domínio da lança, eu vou. Está ferida, perdendo sangue. Minha saúde não é da sua conta. Nossa. Ninguém duvida da sua determinação. Tá seca, tá grossa. Ela tá certa, chefe. Dê aos ferimentos tempo para fecharem. Var, o que está fazendo aqui? Eu ordenei que protegesse o portão com sua vida. Eu o protegi. Até o mensageiro que enviou retornar com notícias do encontro com Eloy e sua localização. Deixei o portão bem protegido. Meu lugar é aqui, com você, com nossa vingança. Eu não mereço isso. Talvez eu deva dar uma olhada por aí. Vê se eu descubro onde está o resto dos assassinos. Faça como quiser. É o que todos fazem. Mãe? Todos fazem como quiser. Ava. Beleza. Vamos investigar aqui. Tá, bora investigar. Meu foco pode encontrar algo por aqui. Comandantes, ao longo do mês passado, explosões acidentais de flama mataram uma dúzia de homens. Aqui no Elo de Metal, eu tomei a precaução de colocar todo o nosso estoque num abrigo coberto. Longe de fagulhas perdidas e raios. E posicionei guardas para controlar o acesso. Eu insisto que tome medidas parecidas. Ou sofra as consequências. Mestre de provisões, tira o câmbio. Um estoque de flama dentro da base. É só sabotar isso? Descobri uma coisa. O resto dos assassinos está acampado em um elo de metal. O que significa isso? Malditos.
O elo de metal fica nas ruínas de Pesar do Diabo. Aquela terra é tabu. Vou retornar às matriarcas. Implorar que façam uma exceção. Não há tempo para isso. Sangue derramado pede sangue derramado. Se o chão é maldito, então que nossa vingança o santifique. Que blasfêmia! Por favor, chefe, quebre o tabu. Pesar do Diabo é um lugar maldito. Mas talvez a bênção de emissária possa nos proteger. Vou enviar batedores. Nossas tropas se reúnem no penhasco acima de Ecos Rubros e lançamos nosso ataque de lá. Parece um bom plano. Te vejo lá. Beleza. É, galera. Catar mais alguns recursos por aqui, né? Vocês querem que tem coisa que a gente já tem? Tem. Vamos pegar mais esse aqui. Ótimo, vai me ser útil. E seguir viagem, né? Vamos ver. Caramba, aqui, ó. Aqui, ó, pra onde a gente tem que ir. A fogueira mais próxima. Essa aqui, ó. Salvar aqui, né? É, galera, acho que essa gameplay fica por aqui. Se inscreva no canal, dê que é joinha maroto. Valeu, falou e fui.